pessoas, vou ver só duas pessoas aí pra começar, 5 mil pra cada uma. Então joga nos seus stories e me marca. Galera, dessa vez resolvi colocar pra vocês o meu xodózinho, que era meu carro de uso do dia a dia. Então tá aí, ó. Camaro SS, na cor exclusiva pra vocês, a 69 centavos no pacote promocional. Então joga nos seus stories, compartilha muito, então aí você vai estar concorrendo aí a duas pessoas vai concorrer a 5 mil reais cada uma. Vem cá pra vocês aqui, ó. Ó, escape full inox direto, stage 2 em G-Diesel, só de descarga. Só de descarga e stage tem 15 mil reais. Peida mais que tacar a bosta nos outros. Aqui tem peida ele. Vem cá pra vocês verem aqui na dianteira aqui, ó. Olha que carro zero, velho. Olha isso aqui. Esse aqui pode ser seu entrar em qualquer lugar do Brasil. Vai voar rapidinho, 69 centavos na promoção. Então clica no link e participa. Chama. Estamos aqui no Luiz Eduardo Magalhães, com o nosso parceiro Gabriel. Dizendo que é meu seguidor já tem um tempo e acredita nas minhas ações aí, ó. Com certeza. E hoje nós estamos aqui em Luiz Eduardo Magalhães, é o que eu falo para vocês. Aprenda a aplaudir a vitória dos outros, que a próxima pode ser a sua. Então tá aí, mais uma entrega feita e realizada com sucesso em Luiz Eduardo Magalhães. Um abraço para todo mundo aí, uma salva de palmas aí pro Gabriel aí. Tamo junto. Segura lá, é filmando.
aí, Henrique Marques, de manobrista de trem, carrega tudo. De verdureiro virou prancheiro. Vai, recorre lá que eu volto. Não vai tirar as mangueiras, pode desligar. Thank you.
no YouTube. Camaro vai ser meu, viu? Qual Camaro, é vem pra cá, viu? Qual que é o arroba? Paulinho PG, Paulinho PG, valeu? É isso, ué. Camaro vai vir pra nós de novo. Vai dar certo. Do rapaz morreu de acidente de avião e o cara muito e comprou um avião e deixou na praça em homenagem ao filho dele. Se liga, Eduardo. Olha pra vocês aí. Olha aí, vocês. Olha isso aí. Tá toda passeada com nós aí. Olha aí. Tu é doido. O que, que nós fez? Travou, né, hein? Parou, né? Parou! Eu nunca vi um negócio assim antes na minha vida, né? O caminhão do homem, ó, é de quina, e o homem veio parar na cidade aqui. Chama na catraca aí, Valdo Drogo. Parei, moleque. E os meninos da Alemanha, um disco voador. Puxa pra frente aí, ó. Fala aí, rapaziada, Bocão de FM 001. Galera, tá isso aí, ó. Finalizar mais um videozinho pro canal. Não esquece de dar seu like, curtir e compartilhar com os amigos aí, pra gente dar sequência no nosso canal, hein. E o próximo é o Camaro, hein. Será onde que eu vou levar o Camaro aí pra vocês aí? Qualquer lugar do Brasil. Quer levar, talvez aqui em cima aqui, ó, do Pikachu. Então tá aí, ó. Vai lá na descrição do vídeo, no link, tem o link do Camaro. A maior promoção, 39 centavos, eu vou entregar qualquer lugar do Brasil pra vocês. Acredita, confia que o próximo pode ser você.